Fala, agronautas! Está começando mais um episódio do Escancar Agro, podcast que veio escancarar o conhecimento agro para você, ou a falta dele, né? Estou aqui, Josi Prado e Rinaldo Grassi. Olá, tudo bem? Tudo bem, Rinaldo? Tudo bem, tudo bem. E hoje estamos com um convidado mais do que especial. Eu acredito que é o nosso primeiro convidado oficial aí do podcast. Estamos muito felizes com esse aceite, né? Oficial, quando eu digo, é de um órgão, né? Do governo. Enfim, nós nos sentimos muito honrados com essa conversa, que é o Guilherme Piau, que é diretor executivo do ITESP, né? O Instituto de Terras do Estado de São Paulo. Tudo bem, Guilherme? Tudo bem, Josi, um prazer estar aqui com vocês, é uma honra. Guilherme, a gente vai falar hoje sobre um assunto que é... A gente tem uma sequência até aqui no Escancar Agro, se chama Sequência Espinhosa, que a gente debate com os convidados, e dentre os temas que a gente considera polêmico na mídia e tudo mais, está justamente a regularização de terras, né? A reforma agrária... E todo esse movimento que a gente vê em torno, principalmente, do MST, que é o movimento mais famoso e tudo mais. E ter alguém que é próprio, né, que está ali dentro desse tema, conhecimento de causa, é extremamente importante para a gente justamente cumprir o nosso papel, que é abrir o diálogo para as pessoas no geral, né, sobre esse tema. Então, antes de começar, eu gostaria que você... explicasse para quem não conhece, nós estamos aqui na região do Mato Piba, né? O que é o ITESP, né? Qual que é a função dele, suas atividades, e depois um pouco da sua história de como você foi parar aí como diretor executivo do ITESP. ITESP é um órgão do Estado de São Paulo que trabalha com regularização fundiária desde 1994, tanto na parte urbana também, quanto na parte rural. Então leva títulos, leva segurança jurídica, paz no campo, dignidade, CEP, crédito, sucessão, valorização de imóveis. Então é um órgão muito técnico, extremamente técnico e importante para o Estado de São Paulo. Eu vejo que o ITESP hoje ele é muito importante porque sem segurança jurídica não existe desenvolvimento econômico e social. As duas regiões mais pobres aqui do Estado de São Paulo, que é o Pontal do Paranapanema e o Vale do Ribeira, são as duas que sofrem de insegurança jurídica. E nós estamos trabalhando muito para resolver conflitos de séculos aqui, como a questão do Pontal do Paranapanema, que tem conflitos agrários há mais de 100 anos, e agora, pela primeira vez na história do Estado de São Paulo, nós vamos entregar títulos para os assentados e pequenos produtores, para médios produtores e para os grandes também, com uma lei nova que a gente está aplicando aqui no Estado de São Paulo, feita pela Assembleia, e isso vai transformar essas regiões que hoje são pobres e sofrem de insegurança jurídica. E também, eu sou administrador de empresas, nasci numa fazenda, meu pai é veterinário e presidente de cooperativa, administro hoje as propriedades do meu pai, ele teve Covid, foi entubado, foi muito difícil, com mais de 90% do pulmão tomado, e quando ele saiu da UTI, ele falou: filho, não quero mais tocar não, você administra? Eu falei: sim. Então eu tenho uma experiência muito boa assim na parte rural, e sou pós-graduado em administração pública, fui candidato a deputado federal junto com o governador Tarcísio, pelo partido dele. Tive aqui 63.190 votos, fui muito bem votado, fiquei em suplente. E aí, por eu ser do Pontal, ter experiência na parte rural e entender também gestão pública, o Tarcísio me convidou para assumir o ITESP, que é esse órgão essencial aqui no Estado de São Paulo, que além de regularização fundiária, urbano e rural, cuida dos 7.200 assentados aqui do estado, que são pequenos produtores, cuida de 1.400 famílias nas comunidades quilombolas, faz toda a assessoria técnica para juízes, promotores, Procuradoria Geral do Estado, em relação ao patrimônio público do Estado de São Paulo. Então é um órgão assim, realmente muito importante, a gente tem feito um trabalho maravilhoso, em 4 meses praticamente, 120 dias que a gente está aqui, a gente conseguiu trazer muita coisa boa à tona e fazer as coisas acontecerem, que é uma marca do governador Tarcísio. Entregar resultados, uma gestão técnica e que realmente olhe para o povo do Estado de São Paulo. Perfeito.
Guilherme, é só para você também entender, né, a nossa trajetória. Nós dois somos dois engenheiros agrônomos de São Paulo, meu esposo é da capital, né, eu sou de Campinas. E particularmente, a minha família viveu uma situação de tentar terras através do movimento MST, para você ter uma ideia, né? E na época a gente não conseguiu. Meu padrasto, na época, sempre teve o sonho de ser produtor rural, e depois ele conseguiu a terra dele, que ele conseguiu de outra forma, porque através do movimento não deu certo. Mas assim, só para deixar claro para o pessoal que está assistindo, a gente não chamou você aqui por conta de partido A ou B. Nós aqui não nos consideramos nem de esquerda nem de direita, estamos atrás de fato de ações efetivas que resolvam problemas do agro, né? De comunicar essas ações. E o que nos chamou bastante atenção foi esse trabalho mesmo que vocês estão fazendo, que está bem... Cara, a gente não quer saber, né, de discurso A ou B, a gente quer realmente ações que estejam trazendo resultados, né, para essas questões. Sim. E o que mudou exatamente na lei que faz com que ela seja revolucionária e que possa, então, resolver esse problema? O que ela diz que pode, de fato, então, como você falou, né? E estendendo um pouquinho mais, assim, né? O que é uma reforma bem feita e o que vai diferenciar esse case de São Paulo para o modo que opera no Brasil como um todo, que até onde a gente percebe não deu certo até hoje. Exato. Bom, então vamos lá. A reforma agrária, existe diversas formas de você contemplar ela. Tem a reforma agrária através do crédito fundiário, que é uma maneira inteligente, onde governos oferecem linha de crédito subsidiadas, com anos de carência, com uma taxa de juros muito baixa, a pessoa compra o lote dela, a pessoa tem que ter um perfil para trabalhar no campo, pelo menos 5 anos de experiência, isso é comprovado através de uma carteira de trabalho ou através do sindicato. E com isso, ela já escritura e registra a matrícula no nome dela. O que eu acho uma coisa muito importante, porque ela vai ter ali realmente sua dignidade, seu CEP, seu endereço. E a propriedade fica em garantia no banco. Então ela tem que realmente produzir e se entregar para pagar esse empréstimo e fazer as coisas acontecerem. Depois tem a reforma agrária através da regularização fundiária, que é o que a gente está fazendo aqui no Estado de São Paulo. As 7.200 famílias aqui do Estado de São Paulo não tinham título da sua propriedade. Eles começaram esse movimento há 25, 30, algumas famílias há 40 anos atrás, para serem realmente donos da terra. E hoje, documentalmente, em cartório, eles não são. Então nós aqui do ITESP estamos fazendo uma reforma agrária através da regularização fundiária, que até o final do mandato do governador Tarcísio, nós vamos entregar títulos para 7.200 famílias assentadas no Estado de São Paulo. Títulos escriturados e registrados em cartório, de forma individualizada à margem da matrícula. E isso no cartório, para o assentado, é feito de forma gratuita. Ele não paga nem o registro, nem o ITBI. Só aí ele já economiza milhares de reais. E ele só vai pagar 5% do valor da terra nua. Pra vocês terem uma ideia, mais ou menos, está ficando em torno, as avaliações aqui, de R$600 o hectare para o assentado. R$600 o hectare. O lote deles tem em torno de 15 hectares, dá R$9.000 pelo lote. Esse lote de 15 hectares vale tranquilo aí uma média de R$1.000.000. E ele vai pagar esses R$9.000 em 10 anos parcelados. Dá parcela aí aproximadamente de R$65, R$70 por mês, se ele quiser pagar parcelado. Ele pode escolher. Ele pode pagar à vista, ele pode pagar em balões anuais, semestrais, ele tem essa flexibilidade. Então isso, nós estamos fazendo uma verdadeira reforma agrária e levando as pessoas aquilo que a gente falou: sucessão, crédito em banco, segurança jurídica, segurança para investir, para construir, para irrigar. E isso vai transformar 155 mil hectares aqui no estado de São Paulo de assentamentos estaduais, fora os assentamentos do INCRA, que são os assentamentos federais. Mas eu só respondo pelo ITESP, que são os assentamentos estaduais. E a terceira forma de reforma agrária, que na minha visão não funcionou, que para mim foi feito da maneira errada, porque criou-se favelas no campo, é a reforma agrária através da desapropriação, que vai desapropriando proprietários particulares, pegando pessoas sem perfil para trabalhar no campo, jogando elas num lote, sem condição de infraestrutura, sem crédito, sem suporte,
sem treinamento, sem capacitação. A pessoa já está limitada fisicamente. Com um lote pequeno é difícil você ganhar, é impossível você ganhar em escala, que é o que o agro ou você ganha agregando valor no seu produto ou você ganha em escala. Então, em escala, eles já estão automaticamente excluídos. E para agregar valor, pessoal, precisa de treinamento, capacitação, ele tem que produzir de forma diferenciada, ele tem que entregar cortando os intermediários, ele tem que embalar de forma diferenciada. E com isso, o Estado não conseguiu dar esse suporte para milhões de famílias aqui no Brasil. Então, o que aconteceu foi isso, ó, toma o seu lote e se vira. E aí você criou favelas no campo. A reforma agrária desse jeito não funcionou. Hoje tem um estudo que praticamente nem 15% dos assentados eles têm sucesso financeiramente. Eles conseguem produzir e ter uma vida digna. Então nós estamos bolando aqui no estado de São Paulo e criando uma maneira inteligente onde a reforma agrária vai poder caminhar ao lado do agronegócio. Porque isso, para mim, é um grande erro que o governo atual tem feito. Ao invés de buscar um discurso apaziguador e conciliador, ele fica querendo segregar, separar e criar um conflito, separando o pequeno produtor do grande. O agronegócio da reforma agrária é o rico contra o pobre, é o pequeno contra o grande. E, na verdade, a gente consegue conciliar o agronegócio com a reforma agrária. Eu fui convocado para a CPI do MST e lá eu vou poder discorrer mais sobre esse assunto. E o que a gente aprovou aqui, que é muito inteligente, é a parceria produtiva entre agroindústrias e assentados. A agroindústria vai poder plantar até 70% do lote dele em parceria e nos outros 30% que vai sobrar, ela vai ajudar ele com suporte técnico, veterinário, agrônomo, maquinário, porque a agroindústria já tem isso, para que ele seja profissional e eficaz nos 30%. É melhor ele ser profissional em 30% do que amador em 100%. Nós temos muitos lotes assentados aqui improdutivos, a terra ali parada, um patrimônio altíssimo, jogado ao vento. Por quê? Não por maldade, o assentado às vezes aposentou, o filho foi embora do lote, ele não tem mais capacidade produtiva e a terra está ali parada. Então, com essa parceria, que já vai dar uma renda anual muito legal para esses assentados, vai dar dignidade para eles, a gente vai fazer uma distribuição de renda na veia. A gente vai pegar um patrimônio imobiliário que vale muito, que está ali improdutivo, vai distribuir renda para esses assentados, vai ficar em torno de 30 mil reais por ano, só nos 70%, dá um salário aí de R$ 2.500 por mês. E nos outros 30% ele vai produzir, ter lucro e vai ter suporte gratuito da agroindústria. Isso a gente está trazendo o agronegócio caminhando ao lado da reforma agrária. E é bom para todo mundo. Onde tem feito é um sucesso, o assentado é livre. Ele só faz se ele quiser, se ele já for profissional no lote dele, se ele não precisar. Se ele já estiver usando 100%, não tem problema. Mas aonde a gente tem passado e tem feito isso, está sendo um verdadeiro sucesso, porque aí você movimenta o comércio da cidade, você movimenta o varejo, aumenta o poder de consumo. Tem muitas cidades pequenas que os assentados são praticamente os verdadeiros compradores e são quem movimentam mesmo o comércio e a economia. Então é uma cadeia sucessória aí de negócios, de investimentos, que está transformando algumas pequenas cidades aqui do estado de São Paulo. Legal. Eu queria... Você falou da CPI do MST, né? Acho que é legal falar sobre ela um pouquinho mais à frente, mas eu queria só fazer uma pergunta assim. Você falou das três maneiras ali, né, de fazer reforma agrária, e a terceira, que é a que não deu certo lá, estava em cima de desapropriação, né? Eu imagino que aí entra também todo esse âmbito legal de proteção jurídica, etc. No segundo ponto, que é o que está sendo feito no estado de São Paulo, dos 155 mil hectares, da onde vem esses 155 mil hectares? São terras da União, do Estado? Como é que é? São terras do Estado, são assentamentos estaduais, são 140 projetos aqui no estado de São Paulo. Isso começou lá atrás com o Franco Montoro, depois Mário Covas. E agora a gente vai transferir esse patrimônio público do Estado para os assentados com pagamento de 5% do valor da terra nua.
E já são áreas abertas, né? Já pronta para cultivo, né? 100% abertas e regularizadas ambientalmente. Legal. E na regra, vamos dizer assim, a gente está falando de uma área que vale 1 milhão, né? E ele está pagando 9 mil, né? Se eu estou certo nos números aqui. É, tem alguma cláusula, alguma coisa no contrato que impede ele de vender? Tem alguma coisa nesse sentido? É, o ITESP cumpre uma lei feita pela Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Então, tem uma cláusula resolutiva que foi feita pela Assembleia Legislativa que ele tem que respeitar o limite de 10 anos para poder comercializar. Ah, tá. E também, em questão de sucessão, caso os filhos não tenham aptidão para a reforma agrária, eles não vão conseguir deixar esse patrimônio, simplesmente, vamos supor, se um filho de um assentado ele é promotor ou um policial federal, ele é um funcionário público, ele não tem aptidão para a reforma agrária. Mas aí a família não perde o patrimônio, né? Ela vai comercializar tanto a benfeitoria quanto a terra, e aí vai entrar alguém que tenha perfil para a reforma agrária, mas o patrimônio é da família. Entendi. Ou seja, fica garantido que aquela terra sempre será destinada ao uso da produção, né? Sempre. Isso, exatamente. E também tem uma coisa interessante. O agronegócio brasileiro, que hoje produz 300 milhões de toneladas, ele utiliza mais ou menos 60 milhões de hectares para produzir isso. E é muito interessante como a gente está ficando cada dia mais tecnificado. Porque a gente bateu 100 milhões de toneladas no ano de 2000. Aí a gente bateu 200 milhões de toneladas em 2014. Nós batemos 300 milhões de toneladas em 2023. Com esses 60 milhões de hectares, certo? Uhum. Vocês sabem quantos milhões de hectares tem hoje destinados a assentamentos e a reforma agrária no Brasil? Não. 180 milhões de hectares. 3 vezes mais do que o agronegócio utiliza. Então pensa que através dessa parceria produtiva que a gente está tendo muito sucesso aqui no estado de São Paulo, a gente pode dobrar a produção do agronegócio, gerar milhões de distribuição de renda, de emprego, de movimentação na economia, sem derrubar uma árvore, em áreas já consolidadas. E trazer a reforma agrária para caminhar ao lado do agronegócio. E parar de querer separar, de segregar e de criar essa guerra ideológica e criar uma CPI e um modelo de reforma agrária do jeito certo. Uma CPI propositiva, com um projeto de curto e longo prazo e como a gente pode fazer a reforma agrária realmente funcionar no Brasil, não só no estado de São Paulo. E qual que é o processo para a pessoa reivindicar, seria a palavra correta, para ir atrás? Ah, eu quero plantar. Qual que é o processo que ele tem que seguir aí para ter terra? Olha, aqui no estado de São Paulo, eles têm que fazer um cadastro no ITESP, com toda a documentação completa, mostrando sua aptidão, comprovante de endereço, documentos pessoais. E hoje, a maneira dela conseguir um lote é quando alguém que já está nesse 7.200 desistir ou querer sair do lote. E aí ela consegue ingressar num lote já existente. Mas essa lei da regularização fundiária, que eu fui convocado na CPI do MST devido a ela, e que também existe uma ADIM no Supremo feita pelo PT, que ela vai, na minha visão, acelerar a reforma agrária aqui no estado de São Paulo. Porque as propriedades que não forem passíveis de regularização pela lei, que ela é muito rigorosa, ela exige uma documentação completa, e propriedades acima de 2.500 hectares, que é o limite constitucional, segundo o artigo 188 da Constituição Federal, essas propriedades serão destinadas à reforma agrária. E também nós estamos criando alternativas para que a reforma agrária seja feita do jeito certo. Então a pessoa faz o cadastro no ITESP e depois de vencido o prazo dessa lei de regularização e também pessoas que estão desistindo dos seus lotes, abre-se oportunidades para novas pessoas conseguirem o lote. E no âmbito nacional, vamos dizer, isso aí é um projeto estadual, né? E no âmbito nacional, assim, você tem ideia? Como é que funciona? Ah, e o processo é feito de uma maneira similar, só que com o INCRA. Ah, tá. Que é o órgão do governo federal que cuida da reforma agrária. Uhum. E nesse processo junto ao INCRA lá, o cara corre o risco de... Beleza, eu sou um cara aqui que tô no... Tô em São Paulo mesmo. Vamos dizer que eu fui pelo caminho do INCRA ali. Tô em Minas Gerais. Eu me inscrevi no INCRA lá e
e a minha terra ela sair num outro estado? Olha, eu não sei se isso é permitido, porque eles analisam muito a localidade da pessoa, se ela realmente é do município da terra que o INCRA está desapropriando. O INCRA consegue recurso através do MDA, que é o Ministério do Desenvolvimento Agrário, para fazer o pagamento de benfeitorias em propriedades que estão sendo desapropriadas. E através disso, por exemplo, o ITESP, que é o órgão aqui do Estado de São Paulo, pode fazer um convênio com o INCRA, aí o INCRA vem, paga uma propriedade aqui no Estado de São Paulo e é implementado um novo assentamento nessa propriedade. Hoje nós temos 140 assentamentos aqui, eram 140 fazendas que foram desapropriadas e se tornaram 140 assentamentos. Existe um problema nisso também. Mas só no governo do Jair Messias Bolsonaro, ele foi obrigado a pagar 6,2 bilhões em precatórios por desapropriações feitas pelo INCRA, onde os proprietários discordaram do valor da desapropriação. Ele retira 80% da desapropriação, deixa 20% depositado em juízo e discute isso na justiça. Então isso é um passivo gigantesco para o governo. Estima-se que hoje chega em torno de 100 bilhões esse passivo. E aí você pega um modelo como esse, eu não concordo. Eu acho que a gente tem que entender que não existe mais espaço nem para desapropriações feitas de forma irregular aqui no Brasil e nem para invasão de propriedade privada, que é sagrada e também é respeitado isso na nossa Constituição. Então por que o governo não pensa nesse modelo de, ao invés de desapropriar uma fazenda, pegar esses milhões de reais que ele vai comprar uma única propriedade e pôr em bancos, como Banco do Brasil, como Caixa, e aumentar exponencialmente a oportunidade do crédito fundiário? Oferecer esse empréstimo com juros de 2% ao ano, com anos de carência para pagar, e com esse valor, ao invés de ele desapropriar, ele vai conseguir contemplar muito mais pequenos produtores e pequenos agricultores do Brasil. E aí vão estar se comprando terras pelo valor justo, de mercado, e não vai estar invadindo propriedade. Entendi. Exatamente. Eu compreendo, né, esse pensamento, né, de que a terra é um bem de todos e que não é justo que pessoas tenham grandes volumes de terra sem que aquilo esteja sendo usado de fato, porque a terra é um bem comum, né, a todas as pessoas. Mas eu também vejo que realmente isso tem que ser uma ação do governo. Não tem como você, mesmo através de um movimento organizado, querer impor isso, né? Porque a mesma forma que a terra é um bem comum para todos, o governo está lá para agir também para esse bem comum e fazer essa desapropriação, se for o caso, né, de uma forma dentro da lei. Mas como eu concordo com você quando você fala que existe um caminho muito grande ainda dessa maneira de fazer a reforma agrária, até que se precise de fato olhar para essas outras terras improdutivas que são de propriedade privada, né? E com certeza tem que ser respeitada, né? Senão tudo vira um caos, né? Eu queria saber da CPI lá. O que é ela? Quem começou? O que a gente assiste também é que os movimentos não respeitam o quesito propriedades improdutivas, né? Você vê a fazenda que a MST invadiu da Suzano, na Bahia, uma fazenda premiada internacionalmente, altamente produtiva, com reconhecimento ambiental, ali no Pontal, no Carnaval Vermelho, que é uma tradição dos movimentos sociais, invadiram uma fazenda com um pivô central, com uma soja maravilhosa, uma fazenda que tira 3 safras no ano. Não faz sentido. E a lei da regularização fundiária do Estado de São Paulo respeita isso. Para a propriedade ser regularizada, e é por isso que eu fui chamado para a CPI do MST, que começou entre os deputados, né, da Câmara Federal, para discutir o quanto isso prejudica o Brasil, como esses movimentos agem, como eles são sustentados, como é desenvolvido o trabalho deles, e eu entendo que é importante sim essa discussão, que isso vai agregar muito, e eu acho que se deve ouvir todos os lados, como a CPI tem feito. Ela já diminuiu o número de invasões no Brasil, e isso já é um resultado positivo. Mas a lei da regularização fundiária do Estado de São Paulo, ela permite acordos entre o Estado e proprietários de terras.
E antes, no estado de São Paulo, não era permitido esse acordo judicial em propriedades acima de 450 hectares, que é acima de 15 módulos fiscais. E agora isso está sendo permitido. Então o estado, ao invés de ficar brigando na justiça com esses proprietários, fez um acordo. E o proprietário vai pagar uma porcentagem da sua terra, que vai de 10 até 40% do valor da terra nua por valor de mercado, que aqui a gente usa o IEA, que é um instituto extremamente credibilizado, que é o Instituto de Economia Agrícola, para regularizar a matrícula dele. Então o estado vai deixar de pagar bilhões em benfeitorias, vai arrecadar milhões para políticas sociais e vai gerar segurança jurídica, paz no campo e investimentos no estado de São Paulo e muitos empregos nessas regiões pobres, principalmente o Pontal do Paranapanema. Isso vai gerar desenvolvimento econômico e social. Mas essa lei, para o proprietário regularizar a propriedade dele, ela exige uma série de documentos: laudo da função social, laudo da produtividade, GUT, CCIR, toda a documentação completa do proprietário, da propriedade. A parte ambiental tem que estar regularizada, então ela é uma lei muito rigorosa. Então, essas terras jamais seriam destinadas à reforma agrária pela alta produtividade delas. Resolvendo a questão dominial e a questão jurídica, e esses proprietários compraram essas terras há muitos anos atrás. No cartório, na época, não existia nada na matrícula. O Estado ainda não tinha começado a propor essas ações discriminatórias para determinar que o perímetro é devoluto, que é público. Então, o cartório representa o Estado no quesito imobiliário. E agora, a gente está conseguindo regularizar o pequeno produtor e assentado, o médio produtor e agora também os grandes. O governo não quer saber o tamanho do produtor, ele quer que todos tenham segurança jurídica e o título da sua propriedade, seja pequeno, seja médio, seja grande. Então, com isso, nós vamos resolver uma questão aqui de mais de 100 anos no Pontal. Por isso que não existe espaço para invasão de propriedades no estado de São Paulo e acredito que também nem no Brasil. A gente tem que cortar isso, porque isso prejudica muito a economia, gera insegurança, o agronegócio sustenta o Brasil hoje, é quem mantém nossa balança comercial positiva, é quem carregou o Brasil nas costas durante a pandemia, é quem mais vai continuar fazendo o Brasil prosperar, porque como eu disse, a gente tem um potencial gigantesco ainda a ser explorado. Só em terras de assentamentos nós temos 180 milhões de hectares, hoje o agronegócio usa 60, sem derrubar uma árvore. Vale a pena voltar a frisar isso. Então eu acredito que vai ser muito boa a minha participação na CPI da MST, onde eu vou poder deixar muito claro a veracidade e o quanto essa lei é maravilhosa e vai prosperar aqui no estado de São Paulo, gerar desenvolvimento econômico, social, oportunidade para as pessoas que mais precisam. E também vai ser importante para a gente debater realmente essa reforma agrária para que ela seja feita do jeito certo, de forma propositiva. E eu quero deixar muito claro que eu tenho certeza absoluta que a reforma agrária pode caminhar ao lado do agronegócio. Com certeza. A gente também aqui, sempre em todas as oportunidades que temos, a gente fala que no agro, para nós, aqui dentro do agro, não há distinção, né, entre o pequeno, grande e médio. Essa distinção foi criada na cabeça das pessoas que não vivem o setor. Né? E a gente sempre está, até os grandes produtores, a gente pode pessoalmente ver, né, ações que eles próprios fazem de fomento dos pequenos aqui na região, por exemplo. Né? Os próprios grandes estão sempre envolvidos em sindicato, em coisas para trazer tecnologia e conhecimento para os pequenos. Né? Aqui dentro do agro, a gente tem bastante essa consciência de ajuda. Né? Perfeito. E em relação a... Só um comentário, né, Guilherme, essa questão das invasões de terras produtivas é um tiro no pé do movimento, porque assim, eu entendo, eu tinha uma simpatia, né, eu entendo que no início do MST, até foi um representante deles lá no Flow, né, conversar, falar sobre a história, e eu acredito de fato que nasceu de uma vontade genuína, né, de ter terra, de produzir e tudo mais. E acredito que ainda hoje existem pessoas lá dentro do movimento, principalmente os produtores que estão dentro do movimento e que fazem ali, que são benéficos, que estão fazendo acontecer, né? Mas essa parcela que
quando você vai nas redes sociais, você vê o ódio ali, né? Que lá no Flow ele fala muito de que a gente só quer a paz, só quer a nossa terra, só quer produzir. Mas quando a gente vai, de fato, nas redes sociais deles, existe ódio ali. Existe um ódio plantado, existe... E isso é ruim para o próprio movimento, se é isso que eles querem, né? Então, a gente também está aqui nesse sentido de, pô, se tem realmente esse verdadeiro propósito dentro do movimento, por que, né, essa separação? Por que esse discurso de ódio, né? Por que a gente não pode ir por outros caminhos, né? Principalmente a questão de estar mais a par da política, por exemplo, né, como você está falando aqui, para poder ajudar de que forma que as leis sejam mais... Então, se vai querer brigar, vai participar das discussões, vai querer, né, dentro da sua área de atuação, fomentar para que as coisas sejam por meios legais, né, por meios pacíficos, e não todo esse discurso. Então, acho que o movimento ele mudou e virou essa coisa que hoje a gente conversa com todos os nossos convidados aqui, todos têm uma opinião ruim, né? Porque realmente não viram esse o movimento quando ele tinha um propósito assim, fora o ódio, né? Eu não posso falar que eu tô atrás de terra improdutiva e eu vou lá e invado o lugar que é produtivo, né? Acho que você mesmo se invalida aí, você mesmo você se mata. Você sabe que podcast é assim, né? A gente vai no bate-papo, né? Fala o que pensa. E aí, eu gostaria de saber, então, por que que você... Então, não ficou claro para mim, por que que você foi convocado, então, para participar dessa CPI, né? Você tem que defender isso? Os caras viram que... Os deputados de esquerda, foi convocado pelos deputados do PSOL, eles acham que esse acordo que a gente está fazendo aqui no estado de São Paulo para gerar prosperidade, desenvolvimento econômico, social... ele é inválido, que essas terras de todos esses proprietários aqui, principalmente do Pontal, do Paranapanema, teriam que ser destinadas à reforma agrária. Mas o Estado não tem condição de fazer isso. Não só porque existem muitos proprietários privados ali, que estão ali há 80, 50, 60, 70 anos, com origem registral em cartório, no nome deles, pagando impostos, porque o Estado não tem condições de pagar esses bilhões de indenizações, depois teria bilhões para implementar um novo assentamento. Entendi. E, na verdade, tem uma discussão jurídica muito grande sobre isso. Também tem uma diferença entre a terra ter uma expectativa de ser pública e ela realmente ser pública, porque quando você tem uma ação discriminatória que a Procuradoria-Geral do Estado propõe, são três estados. Primeiro, é uma ação discriminatória. O segundo é uma ação demarcatória. O terceiro é uma ação reivindicatória. E aí depois você tem que registrar no nome do Estado. Isso demora 50, 60 anos. Depois de registrar no nome do Estado, começa-se a discussão do valor das benfeitorias. Isso leva mais 15, 60, 70 anos. Depois o Estado pagaria essas benfeitorias através de precatório, que demora mais 20. Então, pessoal, isso é o cúmulo da idiotice. É o atraso, é contra a prosperidade, é contra o desenvolvimento, é contra a geração de emprego. E está provado que as regiões pobres são as que sofrem de insegurança jurídica. Então, se a gente pode acabar com a briga judicial, arrecadar milhões e gerar segurança jurídica e paz no campo, e sem cancelar a reforma agrária. Porque as áreas de assentamento estão fora dessa lei de regularização fundiária, as áreas de interesse do governo estão fora, as reservas ambientais estão fora, as terras indígenas estão fora, as áreas de comunidades quilombolas estão fora dessa lei, propriedades que não cumprirem todos aqueles requisitos estão fora, propriedades acima de 2.500 hectares, que é o limite constitucional, estão fora. Então essa lei não atrapalha em nada a reforma agrária do Estado de São Paulo. Só que eles querem criar isso que a gente está falando aqui, guerra ideológica, grileiro, fazendeiro rico contra o pobre. E, na verdade, esses partidos de esquerda e esses deputados não fazem nada pelos assentados. Nada. Eles querem manter essas pessoas na miséria para que eles sejam currais eleitorais. E aí eles são contra esse trabalho da gente vir entregar o título, da gente fazer essa parceria produtiva e dar uma renda digna para ele, da gente resolver a questão fundiária ali na região. Isso vai gerar muitos empregos, e muitos empregos serão destinados para esses assentados, para pais, para filhos, para mães. Então eles são contra esse desenvolvimento econômico, essa prosperidade, porque senão eles perdem o voto.
Então, eu vou lá explicar e mostrar o quanto essa lei é interessante, o quanto essa lei é válida, o quanto ela é 100% constitucional e dentro de todas as legalidades, e o quanto ela vai prosperar e desenvolver aqui o Estado de São Paulo. E perfeito, Guilherme. E assim, já prevendo essa questão das parcerias com agroindústrias, já prevejo que também acredito que as pessoas vão no sentido assim, ah, mas aí você vai atrelar a terra agroindústria, daí é interesse de que tenha gente trabalhando ali. Tem um empresário ali. Exato, né? Porque tem infelizmente, essa crença limitante em relação a empresários aqui no Brasil. Eu vou falar, ô, meu amigo, só participa da parceria quem quer. A pessoa é livre para escolher. Quem é você para escolher por ele? Exatamente. Acabou. Liberdade, gente. Liberdade. Não, meu lote está produtivo em 100%. Eu não tenho interesse. Perfeito. Que você seja muito feliz e prospere cada dia mais. O ideal seria que não fosse necessário. Mas o que eu estou te falando é a realidade. Eu convido qualquer um a caminhar comigo ali no Pontal. Muitos lotes assentados, não por maldade, por falta de suporte, de crédito, treinamento, questão de idade, aposentadoria, o filho ter ido embora do lote, estão improdutivos, é um patrimônio ali valioso parado. Por que não distribuir essa renda para ele, melhorar a economia da região, melhorar o comércio da região e dar dignidade para essas pessoas sem tirar um centavo do cofre do Estado? Acho que a grande chave, além de toda essa questão monetária, vamos dizer assim, está muito nessa questão educacional mesmo, né? Uhum. Fico imaginando, pô, o cara vai pegar um financiamento ali, acho que ele nem sabe o que é um financiamento, né? Como é que rola uma taxa de juros e etc. E aí, pelo que eu estou entendendo, vocês vão lá e fornecem todas essas instruções ali, né? Seja de gestão administrativa, financeira, como da própria gestão produtiva, né? Pro assentado. Exato. E assim, eu particularmente... Então, a gente tem veterinários, agrônomos, damos suporte produtivo, ajudamos eles a buscar crédito, ajudamos eles a fazer projetos. É todo um suporte. Mas quanto mais a gente conseguir gerar liberdade e independência para eles, é melhor. Perfeito. E assim, e a visão de quem, como eu, por exemplo, sair lá da situação de família querendo terra, né? Até onde eu me formei e tal, e vendo todas essas situações, eu só vejo vantagem em parceria com a agroindústria, justamente porque é uma coisa que a gente sempre fala aqui, está faltando extensionistas rurais, né, no Brasil, porque como está aumentando muito, eu não sei, é claro, tem uma parcela de, o governo não está conseguindo sustentar os órgãos de extensão, né, mas assim, essa parceria com a agroindústria, a meu ver, ela se torna perfeita, porque aí a agroindústria consegue levar justamente essa capacitação, essa extensão rural que está faltando no Brasil, né? E aí tem benefícios para ambos os lados, né? E essa agroindústria contrata filho de assentado, contrata o próprio assentado, treina, capacita, e você põe o valor da parceria mais um salário, quanto isso não representa na renda dessa família por mês? Põe um filho trabalhando na agroindústria, 3, 4 mil, mais 2.500, 3 mil da parceria. É 7, 5, 6, 7 mil reais por mês. Quem ganha isso hoje aqui no Brasil? Exato. E a alternativa, né, de vir para a cidade tentar emprego para ganhar um salário mínimo. Não, né? E através de trabalho, né? Não é dado, né? Exato. Trabalho dignifica o homem, um trabalho que vai gerar prosperidade. Tá na hora da gente começar a entender que as pessoas merecem essa liberdade de poder escolher e merecem também essa opção de poder prosperar na vida. Perfeito. Guilherme, eu sei que você é super ocupado aí, tem vários compromissos, né? Tem um horário aí. Te agradeço demais a disponibilidade para conversar aqui. O nosso podcast está sempre aberto, né? Quando quiser vir também trazer outras questões, né? Ou comentar como é que está sendo o andamento, né? Da sua participação lá, fique à vontade, estamos sempre abertos, como estamos abertos também para quem quiser discutir, né, esse assunto aqui, de seja qual lado for, a gente está aqui na missão de paz, né, e de tentar o caminho do diálogo sempre, né, para resolver os problemas. É isso aí, brigadão pela participação, contem sempre comigo, parabéns pelo podcast e vamos junto, vamos levar a informação verdadeira e acabar com essa guerra ideológica que não ajuda em nada o nosso país, de separação, de segregação, e vamos criar um clima de apaziguamento, de conciliação e mostrar que o agro pode caminhar ao lado da reforma agrária. Exatamente.
Muito obrigada, Rinaldo. Show de bola. Manda lá pro Tarcísio aí, a hora que sair aí. Guilherme, fica à vontade então, né? Abraço. Um abraço. Tudo de bom, gente. Fiquem com Deus. Tudo de bom. Amém. Tchau, tchau. Amém. Tchau. E aqui, continuando aqui o nosso episódio, só para fechar então, né, pessoal? Esse foi um contato aí do Guilherme, veio até nós, né, para conversar aqui do Escancaragro. A gente se sentiu muito feliz porque justamente a gente tem essa proposta, esse propósito de discutir esses temas que são espinhosos, né, no agro do Brasil. Por isso que a gente tem até aquela sequência, né? Todos aqueles temas que a gente trabalha na sequência espinhosa estão abertos para especialistas da área, como o Guilherme, por exemplo, que está atuando diretamente no setor, ou qualquer outro especialista, seja de universidades, de órgãos oficiais do governo, enfim, sociedades organizadas. A gente está aqui aberto ao verdadeiro jornalismo, né? Ao verdadeiro caminho do conhecimento e da ciência. Então, deixe o seu recado aí, né, nos comentários, se você gostou, se você concorda, se não concorda, as suas sugestões, ou então lá pelo e-mail contato@agroinsight.com.br. Certo, Rinaldo? Certo. E é isso aí. O Rinaldo, né, teve aí um rompante. Eu me segurei. Segurou, né, Rinaldo? Eu me segurei. Na hora que você falou, não tem lado, tem um ladinho, sim. Então, gente, já que estamos aqui no Escancarágrafo, vou aproveitar esse episódio para falar que nós dois não temos lado, mas ao mesmo tempo temos criações totalmente opostas, né? Acho que nessa altura do campeonato vocês já perceberam de onde cada um foi criado no ambiente político, né? Mas eu acho que, de fato, é isso que dá a graça do Escancaragro, né? Porque nós temos opiniões que muitas vezes são opostas, né? Que veio de uma criação totalmente oposta, mas que nós encontramos, né, através, né, do nosso relacionamento, pontos em comum, né? Isso foi uma oportunidade de crescimento, né, para ambos, né? E a gente chega nesse momento onde a gente consegue, então, discutir com qualquer um dentro de uma perspectiva de evolução, né? De a gente parar justamente com esses dois, com essa guerra que existe desses dois lados, porque os dois lados existem, sim, opiniões que, de fato, são, né, que a gente pode considerar como ok, né? Tem as opiniões que são válidas, e também tem os erros, né? Tem os defeitos, e eu enxergo muito a questão de esquerda e direita como lados do cérebro mesmo até, né? Tipo, é o jeito de pensar de esquerda, o jeito de pensar de direita, são complementares, né? Então, quanto mais a gente conseguir enxergar esses dois lados como complementares, mais a gente vai conseguir olhar de fora disso e conseguir evoluir, porque... E é um movimento que está acontecendo no mundo todo. Acho que o mundo todo está meio que discutindo esquerda e direita, né? Eu acho que assim, você tem, vamos dizer, espectros, né? Você tem filosofias assim que pende mais para um lado e para o outro. E não quer dizer que exatamente quem está operando a máquina e que se diz de um lado está fazendo exatamente dentro daquele negócio que o espectro se propõe a dizer. Muitas vezes o cara está ali só fantasiando alguma coisa e não está agindo daquela maneira, que na verdade é o que a gente mais vê por aí, né? Eu falo que sou de tal jeito, ou me coloco de uma maneira, mas o jeito que eu estou operando ali é totalmente contra, ou ele chega a ser agressivo, né? Até o modo como aquilo tem que, teria, né? Na sua essência, está acontecendo ali. Então, acho que ter muito cuidado com isso, e eu tá nessa provocação aqui, né? E eu diria para você que hoje não é uma questão de lado, é uma questão de espectros. Né? Hoje você não tem uma divisão como um todo, né, bem clara de A ou B. Na verdade você tem muitos outros fatores que eles estão agindo. Ele é quase que como se a gente imaginasse um gráfico de teia, na verdade. Né? Não é um gráfico de barra, que você tem uma barra maior e outra barra menor. Duas barras, né, ou duas colunas. Pensar muito mais assim num gráfico de teia, em que você tem várias pontas ali, e às vezes quando você tem um lado que puxa mais para um lado, automaticamente aquele que está justaposto, ele não tem como ser exatamente no máximo dele, pelo simples fato do outro estar no máximo, ele acaba puxando aquilo um pouco mais para o outro lado, mas não acaba zerando aquela variável, né?
Então, acho que o pensamento hoje ele deveria, né, ser mais nessa linha, de entender que existem os positivos e os negativos ali em todos os espectros. Nem tudo é só ruim, nem tudo é só bom. Exatamente. E nesse caminho complexo seguimos e agradecemos a audiência de vocês aí. Né? Não esperava, né? Essa discussão foi boa, né? No final do episódio. Sei. Foi bom, pessoal? Deixa aí o comentário. Então, até o próximo episódio. Tchau. Tchau.